então vamos lá. A palavra que está no meu coração para esse dia está no livro de 1 Pedro. 1 Pedro, não, 2 Pedro. Livro de 2 Pedro, capítulo de número 1, o verso é o de número 21, que diz assim: porque a profecia, ela nunca foi produzida por vontade de homem algum, mas os homens santos de Deus que falaram, inspirados pelo Espírito Santo. Ok? Porque a profecia nunca foi produzida por vontade de homem algum, mas os homens santos de Deus falaram, inspirados pelo Espírito Santo. Tá bom? Até aqui já traz para nós uma reflexão sobre essa palavra. A gente precisa entender que essa palavra que nós meditamos, ela é totalmente inspirada pelo Senhor. A gente não lê um livro qualquer. A Bíblia não é um livro comum onde nós simplesmente estamos aqui lendo algum tipo de mito, algum tipo de fábula, ou lendo algum tipo de conto, ou um livro que a gente gosta de autoajuda, até porque a Bíblia dificilmente você vai encontrar só assuntos de autoajuda. Pelo contrário, tem muita coisa na Bíblia que vai me confrontar para passar por uma transformação e uma mudança. Existem textos que me consolam. Existem textos que me consolam, existem textos ali que me motivam, existem muitos textos que me motivam, como também existem muitos textos que confrontam a minha natureza para viver a vontade de Deus, para viver de acordo com o propósito de Deus sobre a minha vida. Agora, eu preciso entender que essa palavra, ela é a palavra de Deus, sabe? É essa palavra que vai trazer vida para o teu coração, é essa palavra que vai mudar a sua vida. É por isso que você vai perceber as dificuldades que você vai enfrentar para meditar nessa palavra. Porque o teu inimigo, o diabo, ele não quer que você conheça o que está escrito nessa palavra. Porque essa palavra aqui vai mudar a sua vida. Essa palavra que te leva à eternidade. O teu inimigo não quer que você tenha o conhecimento que está escrito nela, porque somente através dessa palavra que você encontra a eternidade, que você encontra a salvação. Por isso que nós vemos de séculos em séculos, de tempos em tempos, os homens tentando alterar ou adulterar o que está escrito nessa palavra. E essa palavra, durante muitos séculos, ela vem mudando gerações, ela vem mudando mentalidades, ela vem mudando a vida das pessoas. Por isso que esse livro não é um livro qualquer, é a palavra do Senhor falando conosco. Quando você para meditar nessa palavra, você está alimentando o seu espírito, porque essa profecia, ela é a única profecia que não vai errar com você. Os homens vão errar. As pessoas vão falhar, ainda que você tenha pessoas que te amem muito, pessoas que queiram o seu bem, você vai perceber que por mais que essas pessoas te amem, elas vão errar com você. Porém, essa palavra, ela não vai errar. Uma vez que você medita nessa palavra, uma vez que você alimenta sua fé nessa palavra, você vai ter força para vencer qualquer tipo de crise, de obstáculos, de guerras e de processos que você possa enfrentar nessa vida. Agora, o teu inimigo não quer que você tenha um conhecimento dessa verdade. O diabo não quer que você conheça essa palavra e que você medite nessa palavra. Por quê? Porque é essa palavra que vai trazer mudança para você. Essa palavra que vai te levar para o céu. Essa palavra que vai levar a tua alma para a eternidade. Sabe? Já percebeu que toda vez que você deseja meditar nessa palavra, toda vez que você deseja estudar a palavra, toda vez que você deseja buscar mais ao Senhor, examinar essa palavra, se entregar mais a essa palavra, já percebeu o quanto de cansaço que você enfrenta? É enfado, é fraqueza, é problema que aparece na hora que você vai ler Bíblia, é cano da pia que estoura, é água que falta, é alguma coisa que acontece para você não colocar os teus olhos nessa palavra. Porque a gente sabe que também existe um lado espiritual que está todo o tempo lutando para que a gente não permaneça firme nessa palavra. Porque esta palavra, ela pode mudar o nosso coração.
Ela muda o nosso caminho, sabe? Às vezes você acordou hoje, no dia de hoje, querendo tomar um monte de decisão, querendo fazer um monte de coisa, mas quando você para meditar um pouco na palavra, a palavra de Deus, ela vai direcionando a sua vida, a palavra de Deus, ela vai orientando a tua alma, a palavra de Deus já mostrando para você qual o caminho certo a seguir, sabe? Às vezes não é nem um caminho que você queria entrar, às vezes não é nem uma decisão que você tinha o desejo de entrar, mas pelo fato de você ter meditado na palavra, de ter estudado a palavra do Senhor, ela abriu os seus horizontes, ela mostrou o caminho para você, ela te deu direção para que você andasse no caminho da luz. Por isso que essa escritura, ela é inspirada pelo nosso Deus, porque a profecia nunca foi produzida por vontade de homem algum, mas os santos de Deus falaram inspirados pelo Espírito Santo. E isso tem total sentido, dessa palavra não ter sido literalmente inspirada pelos homens, né? Uma vez estudando teologia dentro da faculdade, a gente descobriu quais foram os resultados que esses homens tiveram para escrever esses livros. O que, esses homens tiveram como resultado para escrever esses livros? Os profetas, por exemplo, que escreveram, os discípulos de Jesus, quais foram os resultados que eles tiveram simplesmente para escrever? Eles tiveram cruz, eles tiveram calabouço, eles tiveram chicotadas, eles tiveram sofrimento. Se o propósito de entregar uma mensagem não fosse muito maior do que tudo aquilo que eles estavam passando, eles não conseguiriam seguir adiante. A maioria desses homens que escreveram essas palavras que foram inspiradas pelo Senhor para que hoje nós tivéssemos acesso, foram homens que deram a sua vida pelo Evangelho. Foram homens que foram até o final pelo Evangelho. Homens que entenderam que a causa do Evangelho, que o propósito do Evangelho é muito maior do que as dores que ele estava sofrendo, que eles estavam sentindo. Paulo mesmo fala sobre isso, pelo que ele passou a sentir prazer nas perseguições, porque estava sendo perseguido por causa de Cristo. Sabe? É entender tanto a causa do Evangelho, o propósito do Evangelho, que nada consegue separar eles do propósito. Então, o que, eles tiveram para escrever esses livros? Tiveram dor, tiveram sofrimento, tiveram morte. Porém, isso foi apenas momentâneo, porque lá na frente, quando eles morreram por Cristo, eles receberam galardão do Senhor, sabe? A própria Bíblia fala que aquele que tenta ganhar sua vida perde, mas aquele que perde a sua vida por amor a mim, esse a ganhará. Nós cremos numa palavra que muda a nossa vida, porque dentro dessa palavra está a palavra de Deus, está a vontade de Deus para a nossa vida. É por isso que as pessoas leem esse evangelho, leem essa palavra e mudam de vida. Porque não é a palavra do Rodrigo, não é a palavra da igreja, não é a palavra da instituição, não é a palavra, é a palavra do Senhor. E por meditar nesta palavra, a vida da pessoa transforma. Por isso que a Bíblia fala em Mateus, capítulo 24, versículo 30 em diante, que o céu e a terra podem até passar. Né? O céu e a terra podem até passar, mas a palavra do Senhor não passará. Não é isso que a Bíblia fala para nós? Jesus falou sobre isso, que o céu e a terra podem até passar, mas a sua palavra não vai passar. Sabe o que significa isso? Que os homens passam, os séculos passam, tudo nessa vida passa, mas a palavra de Deus, ela não passa sobre a nossa vida. A palavra do Senhor, ela continua sendo a mesma, sabe? A cultura passa, as circunstâncias passam, os homens passam, mas a palavra do Senhor, ela não passa sobre a nossa vida. Eu estou só lendo aqui o texto para confirmar o versículo, né? Mateus capítulo 24, versículo 35. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. A palavra do Senhor não passa sobre a nossa vida. É por isso que nós vemos tanta coisa acontecer no mundo, os cristãos sendo perseguidos, os judeus sofrendo um monte de chacina, mas a palavra do Senhor, ela permaneceu. O evangelho permaneceu.
tantas coisas que aconteceram no mundo que poderiam fazer com que essa palavra entrasse em extinção, mas hoje nós temos acesso, porque essa palavra é fiel e verdadeira para cumprir tudo que está escrito aqui. O Senhor é fiel e verdadeiro, Ele cumpre aquilo que Ele fala. Então creia nessa palavra, se baseie na palavra do Senhor, porque é a palavra do Senhor que vai mudar a sua vida. Se tem uma coisa que te dá direção, se tem uma coisa que pode abençoar os teus dias, os teus caminhos, é a palavra do Senhor. Medita nessa palavra, de dia e de noite, para você não se perder no meio do caminho e não tomar decisões erradas. Você vai perceber que meditando nessa palavra, essa palavra vai te livrar de ciladas, vai te livrar de circunstâncias, de ocasiões que poderiam desgraçar a sua vida. Mas por causa do fato de você ter meditado na palavra do Senhor, ela trouxe um direcionamento diferente. Então creia nessa palavra, ouça essa palavra e mude a sua vida por causa desta mensagem. Sabe, uma vez eu ouvi um autor lendo, um autor falando, escrevendo um artigo, não me falha a memória, acho que essa frase é de Augusto Nicodemos. Ele disse o seguinte, que se você lê algo na Bíblia que você não gostou, se você lê algo na Bíblia que você não achou legal, é sinal que o problema não está na Bíblia, mas o problema está em você. Se você leu algo na Bíblia que você não concorda, é porque o problema não está na palavra, mas o problema está em você. Na maioria das vezes, a palavra do Senhor, ela vai te confrontar, mas para te levar à eternidade, para te levar para uma mudança, para te levar para um caminho de salvação.